Amigos, a humildade acaba aqui. Desde ontem, o Ferro Velho é o campeão do bairro. O maior jogo de todos os tempos. O Ferro Velho conquistou sua mais bela vitória. E foi também o maior dia do campo do Mariano. A massa teve seu momento de triunfo. Aconteceu então o seguinte: vivos e mortos foram para o campo. Os vivos saíram de suas casas e os mortos de suas tumbas. E diante da plateia colossal, Ferro Velho e Funil fizeram uma dessas partidas imortais. Daqui a 200 anos, o bairro dirá mordido de nostalgia: ah, aquele jogo. Aquele jogo. Quem não esteve ontem no campo do Mariano não viveu. E o Ferro Velho fez uma exibição perfeita, irretocável. Lutou com a alma indomável do campeão. Ninguém conquista um título num único dia, numa única tarde, não. O título é todo sangue, todo suor e toda lágrima de um campeonato inteiro. Acreditem, o Ferro Velho começou a ser campeão muito antes. Sim, quando saiu do caos para a liderança. Do caos para a liderança, repito. Foi a nossa viagem maravilhosa. Lembro-me do primeiro domingo em que ficamos sozinhos na ponta. As esquinas e os botecos faziam a piada cruel. Líder por uma semana. Daí pra frente, o Ferro Velho sempre líder por uma semana. Olhem pra trás. Da rodada inaugural até ontem, não houve time mais regular, mais constante de uma batida harmoniosa. Foi engraçado. Durante muito tempo ninguém acreditou no Ferro Velho. Ninguém. Amigos, o que se viu ontem no campo do Mariano foi espantoso. Primeiro a tempestade de bandeiras, de papel picado, os pombos, os cachorros, os bêbados. E que formidável partida. Houve durante os 60 minutos um suspense total. O Ferro Velho fez o primeiro gol e o Funil empatou. O Ferro Velho fez o segundo, mais uma vez o Funil empata. Cem pessoas atônitas morriam nas árvores, atrás dos gols e perto da cerveja. Um dia, Zoinho veio do Marmita Futebol Clube. Era o ponta de lança mais aguardado que o Moisés. Queríamos um goleador. E nunca mais se interrompeu a ascensão pelo título. E foi preciso que Zoinho, o goleador do Ferro Velho, o goleador do campeonato, marcasse aquele que seria o gol da vitória, da doce e santa vitória. E o Funil não empatou mais. Venham me dizer que o segundo tempo o Funil cansou. O Funil lançou-se todo para a frente. Eram 8 fanáticos dispostos a vencer ou perecer. O Funil teve ontem um dos grandes momentos de sua história.
Era a vitória, era o título. Agora a pergunta: e o personagem da semana? Do goleiro ao ponto esquerdo, todos. Todos mostraram uma alma, uma paixão, um ímpeto inexcedíveis. Mas dizia eu no começo que nossa humildade para por aqui. Passamos toda a jornada com um passarinho em cada ombro e as duras e feias sandálias dos pés. Mas ferro velho é o campeão. Erguendo-me das cinzas da humildade, anuncio: vamos tratar do bicho. Olhem para trás. Da rodada inaugural até ontem, não houve time mais regular, mais constante, de uma partida mais harmoniosa. Mas foi engraçado. Por muito tempo, ninguém acreditou no Fluminense. Ninguém. Um dia, Flávio veio de São Paulo. Era o ponta de lança mais esperado que o Moisés. Queríamos um goleador. E nunca mais se interrompeu a ascensão para o título. Amigos, o que se viu ontem no estádio Mário Filho foi espantoso. Primeiro a tempestade de bandeiras, de pó de arroz, os pombos tricolores e rubro-negros. E que formidável partida. Houve durante 90 minutos um suspense total. O Fluminense fez o primeiro gol e o Flamengo empatou. O Fluminense fez o segundo e o Flamengo mais uma vez empata. 200 mil pessoas atônitas morriam nas arquibancadas, gerais e cadeiras. E foi preciso que Flávio, o goleador do Fluminense, o goleador do campeonato, marcasse aquele que seria o gol da vitória, a doce e santa vitória.